Olá, eu sou o Vitor Búdigo, curador da terceira edição do Curta na Serra. A gente começa agora mais um debate, hoje da mostra Fantástico Imaginário. Lembrando que o Curta na Serra, esse ano, essa terceira edição, vai acontecer em formato híbrido, a partir do dia 18 de janeiro até o dia 30, com exibição de 35 curtas-metragens brasileiros, mais atividades paralelas, atividades de formação. Enfim, tem uma programação incrível aí que você pode conferir no site, acompanhar também os nossos debates no YouTube, Masterclass e muitas outras coisas. E hoje, então, cada mostra a gente dividiu em três panoramas, além da mostra Homenagem e também de uma mostra especial Ver Ouvindo, mas os três panoramas são 10 filmes cada mostra. Então, nessa Fantástico Imaginário, temos 10 filmes. Não conseguimos reunir todo mundo aqui, infelizmente, questão de agenda, galera, também a gente sabe como é, esse começo de ano está todo mundo ainda muito na loucura, mas vamos batendo um papo aqui com os realizadores e as realizadoras da mostra Fantástico Imaginário. Vou fazer a minha autodescrição, primeiro, me agradecer a presença da Daisy, nossa intérprete de Libras, e da Poliana também, que está por aqui. Minha autodescrição, então, eu sou um homem branco, estou com cabelos grisalhos, tem uma camisa estampada, colorida, em tom de azul e amarelo, e uma persiana cinza atrás e uma planta verde aqui atrás de mim. É isso, a gente começa então o debate Fantástico Imaginário da terceira edição do Curta na Serra. Vamos seguir então a ordem alfabética dos filmes? Então a gente começa com Nel Sertão, capítulo 2, Profecia. A Palha Siqueira está aqui com a gente. Cadê a Palha? Sumiu. Palha foi embora, apareceu. Não, tô aqui. Olá. Tudo bem? Seja bem-vindo ao Curta na Serra. Muito E, obrigada. bom, antes de a gente começar a bater o papo e a gente falando mais sobre o filme, queria que você se apresentasse, falasse um pouquinho aí da sua trajetória no audiovisual e também o que que te motivou a fazer esse teu trabalho, esse teu filme que está aqui no Curta na Serra. E depois a gente desenvolve mais, tá bom? Tá, ok. Primeiro, minha autodescrição, né? Eu me chamo Pali, eu sou uma mulher de 29 anos, sou sertaneja, tenho a pele morena, tenho cabelos tingidos de loiro. Acho que é basicamente isso, fisicamente falando. Então, eu sou atriz, sou artista plástica também. Comecei minha carreira profissional em 2015, 2014 para 2015, no filme do Cláudio Assis, Big Jato. Foi minha primeira entrada assim para o audiovisual, foi através desse filme. Pisei no set, me apaixonei, fiquei encantada. Depois desse filme, me mudei para o Rio de Janeiro, comecei a fazer uns trabalhos por lá, participei da novela Totalmente Demais, um personagem chamada Bárbara, depois fui protagonista da Malhação. No meio disso, fiz alguns curtas também, um da Júlia de Moraes, que se chama Procura-se uma Rosa, foi a protagonista. Um filme chamado Ausência, lá de Cuiabá, do diretor Luiz Marchetti, também foi a protagonista dele, a Norma. E aí comecei a querer fazer coisas minhas também. E o Nel Sertão foi a primeira porta para isso acontecer foi pelo edital, pelo Aldir Blanc, daqui de Pernambuco, que ele foi inscrito. Eu, mais duas amigas, a Lorena Arouche, que assina roteiro, e a Camila Lapa, que assina direção de fotografia e co-direção comigo, do Nel Sertão. E foi uma ideia muito, muito forte, assim, muito latente, que já existia, que é de desmistificar todos esses símbolos que a gente, que é do sertão, carrega e leva. Porque eu esqueci agora o nome desse autor, mas enfim, é um autor que eu gosto muito. E ele tem um livro chamado A Invenção do Nordeste, que eu acho muito incrível, muito maravilhoso isso, como ele descreve como o Nordeste foi inventado, e principalmente o sertão. E ele não foi inventado por nós daqui. Ele foi inventado por pessoas, principalmente do Sudeste. Por pessoas que não têm a nossa vivência aqui e que colocam símbolos muito fortes em coisas que às vezes nem são assim. E outras coisas, enfim, acham que o Nordeste é só seca. Mas na Caatinga não tem só mandacaru, não. Muito bem, muito bem.
Bom, daqui a pouco a gente volta para falar mais do Neo Sertão também, de todas essas suas inspirações. E muito obrigado pela participação aqui, daqui a pouco a gente fala mais um pouquinho. Vamos agora, então, para mais um filme pernambucano dessa mostra, que é o Balido Interno, do Éder D.O., que já está aqui também com a gente. Vai dar um oi agora, vai se apresentar. Éder, seja muito bem-vindo à terceira edição do Curta na Serra. Então, por gentileza, conte um pouquinho da sua trajetória. Eu já eu gosto sempre, já contei várias fofocas aqui, inclusive uma que eu conheci Éder no Festival de Gramado, quando ele passou com o Balido Interno lá no Festival de Gramado. Então, conta um pouquinho da sua trajetória no audiovisual e também da tua motivação de fazer esse filme que hoje está aqui selecionado para a terceira edição. Olá, pessoal. Meu nome é Éder D.O. Eu sou diretor e roteirista do curta-metragem O Balido Interno. Fazendo minha autodescrição, eu sou um homem, tenho 34 anos, cabelo preto, a pele morena, enfim, estou com a camisa branca, estampada aqui com o logo do filme, o cartaz do filme, que é a cabeça de uma mulher, a cabeça de um homem, dentro da cabeça do homem tem um bodezinho, e eu estou dentro do meu quarto aqui, que tem alguns posters de filme, alguns elementos da cultura pop, que eu gosto bastante. Falando um pouco sobre a minha trajetória dentro do cinema, cinema sempre foi uma coisa que eu quis fazer, sempre, desde pequeno. Eu lembro que a primeira vez que eu tive contato com isso foi numa peça de teatro no colégio que a gente estava fazendo para o Dia das Mães, e aí quando a gente começou a ensaiar a peça, e eu vi a professora dizendo que cada um tinha que fazer, onde é que cada um tinha que estar, e outras pessoas recortando a cartolina para fazer uma florzinha para colocar na cabeça, e eu estava com um roteirozinho, eu era o ator, no caso. Eu estava com um roteiro, eu tinha que decorar aquelas falas, eu achei aquilo fantástico, e eu disse, é isso que eu quero fazer na minha vida. E aí comecei a ficar viciado em assistir making-offs de filme para saber como é que os filmes aconteciam, né? Como é que a mágica por trás acontecia ali das câmeras. E fui crescendo sempre com essa vontade muito grande, comecei a trabalhar com publicidade. E em 2000, acho que em 2016, eu resolvi fazer o meu primeiro curta-metragem chamado Imerso. E eu fiz assim com alguns amigos, a gente se juntou para fazer, não tivemos recursos, e a gente fez assim na paixão mesmo. Mas acabou dando certo, a gente participou de alguns festivais por aqui no Nordeste. E depois, em 2018, foi quando eu gravei o Balido Interno. E esse já a gente já conseguiu fazer com recursos do Funcultura aqui em Pernambuco. E quando a gente fez o Balido Interno, foi uma grata surpresa, porque assim, o filme, ele expandiu muito mais, né? Como o Vitor falou, a gente participou de festivais importantes nacionais, como o Festival de Gramado, como o Guarnicê, também aqui no Maranhão, um festival gigantesco. E a gente participou de outros festivais pelo Brasil, assim, Sul, Sudeste, Nordeste, e ganhamos prêmios com o filme, de melhor filme, melhor direção, melhor roteiro, melhor montagem, melhor fotografia. E é isso. Basicamente é isso. Só isso, né? Ganhar prêmios, participar, só isso. É muito legal ver a trajetória desses filmes aqui. Ontem também nos debates, a gente conversando. Enfim, a gente vai falar mais agora. E já que estamos falando de prêmio, então, acho que entrou outro premiado aqui na sala. Henrique Arruda, Os Últimos Românticos do Mundo, também faz parte da mostra Fantástico Imaginário aqui do Curta na Serra. Henrique está por aí, já chegou. Ele estava vindo no. Chegou. Oi, tá me ouvindo? Tudo bem? Cheguei. Então, Henrique. Olá, Arisvi, tá me Chegou ouvindo? agora? Tá me ouvindo Chegou. direitinho? Estou ouvindo, Ou tudo não? certo. Acho que está travando um pouquinho Ai, meu só. Deus. Foi, voltou. Agora cheguei, só que tá me ouvindo? Sim. É porque eu acho que minha conexão tá uol, mas enfim, cheguei, obrigado. Tomando, tá aqui. Agora tá indo, né? Agora tá tudo certo. Então, Henrique, antes de a gente Tá começar certo. a debater e falar mais dos filmes, queria que você primeiro fizesse a sua autodescrição e também contar um Ah, tá. pouquinho
da sua trajetória no audiovisual e o que te motivou a fazer Os Últimos Românticos do Mundo. Então, você tem um tempinho aí para contar um pouquinho dessa sua história, por gentileza. Beleza. Eu sou um homem baixinho que está usando camisa preta, com o logotipo da Britney. Estou num lugar um pouco colorido, uso óculos, tenho barba. Eu me chamo Henrique Arruda. Acho que é mais ou menos isso, né? Eu fiz Românticos. O Românticos é um projeto muito pessoal para mim. É sempre muito emotivo falar desse filme, porque ele é um projeto que está comigo há muitos anos. Ele demorou 5 anos para ser feito, no total, entre a ideia original, a gente captar recurso e ele ficar pronto. E acho que ele nasce de muitas provocações internas minhas, assim, ao longo dos anos, de como é crescer sendo uma criança viada, de como é crescer gostando da cor rosa e isso despertar muito julgamento das pessoas. E acho que foi um mix ao longo do tempo que foi culminando nessa nuvem sci-fi, nessa nuvem da Xuxa. Eu acho que é um filme que vem de todas essas referências muito populares que eu sempre amei, que eu amo e que é a minha pesquisa. São os filmes da Xuxa, são os filmes que a gente assistia na Sessão da Tarde, que eu acho que moldou também muito um pouco do nosso acesso ao cinema, né? Das crianças dos anos 90, enfim, do Castelo Rá-Tim-Bum, da TV Cultura, tudo isso junto, e como a gente pode fazer um filme com tudo isso. Então, Românticos fala sobre essas coisas, e fala principalmente também sobre o envelhecimento dos nossos corpos, né, dos nossos corpos LGBTs. Eu acho que é um filme que ele continua muito essa minha pesquisa também, e ele é o meu terceiro filme. É o meu primeiro com orçamento, a primeira vez que eu peguei numa grana para fazer o filme, mas é o meu terceiro. Eu tinha feito outros dois com financiamento coletivo, né, Catarse, e os meus outros dois filmes se chamam Ainda Não Lhe Fiz Uma Canção de Amor, que é de 2015, e Verde Limão, que é de 2018. E aí o Românticos veio nessa trajetória linda, a gente já está circulando há algum tempinho, e é sempre uma lindeza falar do filme, e eu estou muito feliz de estar aqui, principalmente com todos vocês. Isso aí, muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta para falar um pouquinho mais do Românticos também. E voltando a esse papo agora, que a Pali começou falando um pouco dessa motivação dela de fazer o Neo Sertão, e aí depois ouvindo o Éder falar também, eu acho que tem uma ligação aí nesses dois. Claro, quando a gente pensa em uma curadoria, a gente sempre pensa nesse diálogo que vai ser criado entre os filmes, e por isso que a gente acaba dividindo em mostras também, que não necessariamente que eles sejam parecidos, mas eles têm uma conversa entre eles, a gente consegue enxergar essa conversa. E aí quando a Pali fala desses símbolos do sertão, me vem também muito a questão do filme do Éder também, que tem também a presença desses símbolos. Então eu queria que falar mais um pouquinho com a Pali sobre essa a questão de exemplificar realmente esses símbolos, né? A gente tem bem aquele começo do filme já, que já é uma coisa já que impacta aquele local, e aí aquela pessoa sozinha, e depois ela meio que introspectiva naquele mundo, mas ao mesmo tempo muito atenta àquilo tudo que acontece ao redor. Então, e obviamente num lugar desconhecido, talvez, não sei se para ela, mas para a gente, e aí a gente vai também entrando nessa atmosfera criada ali por vocês, né? Então, como é que foi pensar esses símbolos do sertão? Que eu achei muito interessante, que eu acho que quando você fala de como outras regiões enxergam o Nordeste, né? Nesses símbolos mesmos, né? Tipo, se resume a isso, né? Fulano é isso, fulano é aquilo, essa cidade é isso. Claro que os locais têm os seus símbolos, né? Que chamam a atenção, tá? Se a gente for pensar em monumentos, essas coisas, mas é muito complicado quando você generaliza algo, alguém, algum lugar só com aquilo, sem conhecer e sem ter o conhecimento realmente daquela cultura. Por isso que é bom
estudar, ler livros, ver filmes, participar de festivais, enfim. Mas então, Palio, eu queria que você falasse um pouquinho mais dessa construção mesmo, dessa atmosfera que vocês construíram ali, desses símbolos também que aparecem para a gente. O Vale do Catimbau é um personagem à parte. É, sabe, a locação, o local do filme é um lugar à parte. É, quero, antes de começar a falar, saudar aqui Poliana. Muito bem-vinda, muito obrigada por sua presença aqui conosco. Então, vamos voltar aqui para o Vale do Catimbau. É um lugar que fica aqui no sertão de Pernambuco. Fica aqui pertinho de Arco Verde, pertinho de Buíque, no município de Buíque. É um lugar à parte porque pouca gente conhece. É uma chapada incrível que temos aqui. Que pouca gente conhece. E bom também que pouca gente conheça, porque a gente sabe como esses lugares costumam ser explorados pelo capitalismo e tudo mais. E, enfim, coisas acontecem em decorrência disso. É, o Vale do Catimbau, ele tem toda uma mística em volta dele. Significa terra de cobras e feitiçarias. É um lugar que nas paredes você encontra fóssil de peixe, fóssil de concha, de caramujo, sabe? As rochas são porosas, então quando você derrama água, elas tendem a absorver aquilo ali, a sugar. Parecem corais. É muito bonito, tem cemitérios indígenas muito fortes do pessoal dos Pancararu. Muito, muito forte lá. É uma região cercada de um misticismo e de uma força muito ímpar. E uma energia assim, que eu acho que só quem vai lá que consegue absorver e sentir e entender a dimensão daquele lugar. E era um personagem extremamente importante para a história, para o Neo Sertão acontecer, né? Porque nesse capítulo especificamente a gente fala sobre a profecia do sertão virar mar e do mar virar sertão, como um dia já foi. O sertão já foi mar e a gente tem isso, provas concretas, explícitas, nesse lugar, presente nesse lugar. E é muito forte, assim, isso. E nesse capítulo especificamente a gente quis trazer isso, falar sobre essa profecia e de que tudo é um ciclo, né? Tudo é cíclico e se um dia foi, provavelmente um dia será, novamente. E acho que é basicamente isso, assim, que esse capítulo, resumidamente falando, sintetiza. Que eu gosto muito, eu acho que não tem a gente como segurar aqui um spoiler, porque, enfim, eu espero que todo mundo assista, e aí venha conferir o debate também, quem está assistindo, para ficar com mais vontade ainda de assistir ao filme. E aí, quando você fala dessa questão do sertão, né, o sertão virar mar, já foi mar, né, o sertão vai virar mar, essa, a profecia, a gente tem ali mais pro final dessa história, aquela cena muito linda e muito emblemática, que é uma baleia passando. É que eu acho aquilo incrível. Aquilo então me chamou muita atenção quando eu assisti. Vitor, porque esse capítulo, especificamente, fui eu que escrevi, assim. Eu que assino o roteiro desse capítulo. Que, para mim, são sonhos. Eu vejo isso lá. Toda vez que eu vou naquele lugar, eu vejo o mar. Eu vejo as baleias passando. Eu vejo tudo. E eu queria que as pessoas conseguissem entender um pouquinho da dimensão do que é aquilo também. E acho que isso ainda fica muito mais genuíno, né? Quando vem essa questão do você, quando você fala agora que você vê aquilo, realmente você vê e querer passar aquele o sentimento, né, de estar naquele lugar e o que você sentiu daquele lugar. Então, tem aquela baleia que é lindo, aquilo que realmente dá a chega, acho que, no ápice dessa profecia, desse sonho e dessa vontade. Mas aí vamos para uma parte técnica. Como foi fazer essa baleia? Porque é uma questão de que a gente pensa muito. Pode ser complicado, pode ser muito fácil, pode ser. Tem uma baleia desse jeito, daquele jeito, né? Então, para pensar mais no audiovisual mesmo, né? Nessa feitura. Sim. Do filme, desse efeito da baleia. É, tecnicamente falando, eu agradeço muito aos efeitos especiais, After Effects aí com a gente, salvando. Que bom. 2022 trouxe e traz essas tecnologias, né, para facilitar a nossa vida e facilitar a ludicidade mesmo das obras, que eu acho incrível, acho fantástico isso. Eu sou uma grande admiradora de animação também, justamente por isso, assim, por esse fantástico. E quanto mais tecnologia, elas estão explodindo aí cada vez mais. Acho lindo.
E a gente usou muito desse recurso do After Effects, assim. Como eu já tinha no roteiro que isso ia acontecer, que esse personagem iria ser presente ali, né, aquela baleia, a gente filma vendo mesmo. Quem está interpretando, no caso eu, fui a personagem também, vendo aquela baleia passando mesmo ali. E aí no after, no pós, a gente pega o vídeo certinho da posição que a gente quer, enfim, tudo mais, e faz essa animação acontecer para que ela percorra ali. Mas a ideia inicial, na verdade, daquela baleia, ela seria projetada naquele paredão Ah, de pedras. legal. Ia Seria ficar ótimo lindo também, também. né? É, exatamente, ia ficar lindo também. Só que quando a gente viu aquele horizonte, aquela coisa louca que dava, todo mundo conseguia ouvir o barulho do mar. É muito doido. A gente falou, não, vamos explorar esse horizonte aqui, vamos botar ela rasgando esse céu. A gente mudou isso de última hora, assim, mas foi bom também, porque para projeção a gente teria que fazer essas imagens, captar essas imagens à noite. E à Sim. noite não iria mostrar tanto essa dimensão daquele E ali lugar acho que tem que um e ali caberia tanto também, acho que talvez uma animação também, algo outra coisa lúdica, acho que tudo caberia, tudo funcionaria muito bem, né, para chegar nesse resultado do ápice da profecia, né? Ficou muito bom. Parabéns, cara. Sim. Parabéns. Muito Bom, obrigada. falando ainda de símbolos aí, eu quero chamar o Éder de novo para a gente falar do Balido Intébio, que não tem. Porque é algo muito muito forte também ali no filme. E revendo agora recente também, a gente vê a força desse elenco, né? De trazer também essa disputa entre esses dois, essa rixa que tem muito mais dele do que dela, no caso ali daqueles personagens, né? O incômodo tá nele. Ele tá incomodado, aquele personagem tá incomodado com aquele bode, com aquele. O que aquilo afeta nele. Então, eu queria saber dessa sua inspiração de isso foi algo que você foi muito atrás para saber, você presenciou algo, digamos, alguma história, alguém te contou para trazer também esse. Tem os símbolos ali religiosos, tem os símbolos, digamos, tradicionais de família. Tem uma hora que uma personagem pergunta para ela de alguém que trabalhava ali, ah, fazia isso muito bem, pois é, eu prestava muita atenção. Então a gente vê que tem uma tradição naquilo também, de manter aquele animal ali junto. Tem uma provocação, talvez, de colocar o animal ali para realmente também provocar aquele outro na frente. E cada um na sua sutileza, ou não, né? Tem um ali que não tem nada de sutil. Mas enfim. Mas como é que foi para você também trazer esses símbolos dentro do balido interno, assim, em algo também muito regional, né? Porque é uma feira, a gente está ali no lugar. A gente vê o trânsito, as pessoas se conhecem, elas já estão acostumadas com aqueles dois personagens, né? Então, como é que foi essa criatividade mesmo, né, que você para criar tudo isso, essa inspiração? Ah, então, eu nunca tinha ido à Feira de Ervas aqui em Caruaru, e eu conheci ela através de um festival aqui em Caruaru, que os estudantes eles fizeram um documentário sobre a Feira de Ervas, e aquilo me chamou muita atenção. Eu já tinha ouvido falar nela, claro, mas nunca tinha ido lá, porque ela fica um pouco que escondida assim dentro da Feira de Caruaru. E aí, quando eu fui para essa feira, eu primeiro me perdi na feira e acabei chegando lá, né? Perguntando para um e para outro e acabei chegando lá. E aí, quando eu cheguei na feira, eu fiquei encantado, porque assim, parecia um local que tinha sido esquecido pelo tempo. E eu não falo isso de uma forma pejorativa, ao mesmo tempo que parecia ter sido esquecido pelo tempo, tinha muita história ali, sabe? Algumas barracas, tinha, sei lá, aquelas teias de aranha ali no canto, era tudo antigo, tudo contava uma história. E eu disse: meu próximo curta-metragem, eu quero ele aqui, eu quero que essa história se passe aqui. Tanto que quando a gente falou com Dona Maria, que era dona de uma das barraquinhas lá, ela disse: ah, quando você vier gravar, você me avisa, que aí eu vou mandar limpar ela. Eu disse: não limpa, deixa tudo do jeito que tá. Eu preciso pegar essa textura, sabe, essa estética. De como a barraquinha realmente é, né, da feira. E eu gosto muito de trabalhar com temas que envolvem pautas sociais, mas eu gosto de fazer isso através de metáforas.
E aí, o Balido Interno é um filme que ele fala sobre intolerância, não só religiosa, mas assim, intolerância no geral, né? Ele fala muito sobre preconceito, ele fala muito sobre a não aceitação do próximo. Do nada, você está vivendo sua vida normal e o outro não aceita isso. E como eu comecei a trabalhar, como você fala, símbolos, eu começo a puxar muito esses símbolos para dentro do filme. E aí, eu fazendo algumas pesquisas, o body, ele é muito usado para demonizar as coisas, né? O body, se você vai fazer uma representação do diabo, é o body ali. Se você vai fazer em, sei lá, rituais satânicos, o body está ali presente. Então, o body, ele é muito demonizado. E existem classes que são muito demonizadas, né? Os LGBTQIAP+, a gente tem as pessoas negras, a gente tem as mulheres, então são pessoas que são muitas vezes demonizadas por outras. E é interessante que dentro desses símbolos, quando a gente coloca, o personagem Paulo, que é esse personagem que ataca, que é esse personagem que não suporta, que é esse personagem que ele é mais agressivo, ele está sempre usando os símbolos religiosos para defender as acusações dele. Então é muito comum a gente ver na cinematografia o Paulo, ele está sempre, tem algum símbolo religioso ali por trás dele, né? Tem uma parte que ele está dentro da barraca, que a gente tem aqueles crucifixos aqui na frente, e esses símbolos, eles são muito usados, porque infelizmente muitas vezes as pessoas usam da religião para atacar, as pessoas se escondem atrás da religião para atacar. E principalmente no final do filme, tentando não trazer spoiler, mas principalmente no final do filme, a gente tem muito esse questionamento sobre o porquê se ataca tanto, porquê as pessoas apontam tanto para as outras, mas você dentro de casa, quem você é, né? Você no seu interior, quando ninguém está olhando, será que você, aquilo que você aponta tanto, né? Aquilo que você é, enfim, a gente vem para essas discussões que são levantadas, e claro, tudo através de metáforas, eu gosto bastante de usar isso. Você cita essa questão da intolerância, né? Ali a gente vê uma intolerância religiosa, digamos, que aparece mais no filme, mas tem também ali uma questão do machismo, daquele cara não aceitar também, talvez, aquela mulher que trabalha na frente dele também. Enfim, é muito interessante como você constrói também essa narrativa. E o bode é muito isso, né? O bode ver filme de terror é o bode. Tudo é o bode, é sempre essa presença do bode como algo demonizado mesmo, né? Então, acho que essas referências, esses símbolos também são muito bem colocados aí no Balido Interno. Daqui a pouco a gente fala mais, Éder. Obrigado. E vamos agora para os últimos românticos do mundo. E o Henrique, a gente já se encontrou em vários festivais online, né? Pois é. Mas... E é interessante ver como o seu filme ele repercute assim, a maneira que ele aparece para as pessoas, como cada uma recebe o filme, por conta das referências, das tantas referências que ele tem ali. Eu, logo que eu terminei de assistir pela primeira vez, eu lembro, logo vem minha infância, vem Xuxa, vem tudo isso que você fala. E quando a gente começou a conversar, eu lembro na época, e você me falou dessas referências que sim, a Xuxa era uma referência, esses filmes, aquela década, aquilo que formou a sua educação também no audiovisual, né? A gente, quem é da década de 80, nasceu por ali mais ou menos, nasceu com uma nave da Xuxa na televisão todo dia de manhã, então não tinha como a gente também não fantasiar aquilo. Um Castelo Rá-Tim-Bum, quando você fala também, eu lembro da experiência de quando eu fui na exposição que teve no MIS, do Castelo Rá-Tim-Bum, era um sonho realizado, porque eu estava no lugar que eu me imaginei a vida inteira, né? Então isso é muito legal quando a gente se identifica com uma obra. E os últimos românticos, pelo acompanhando, a gente vê essa identificação, né? Então tinha muita essa necessidade. Eu acho que também tem muita sua essência que a gente percebe já nos outros dois filmes, mas esse eu acho que tem algo, como você mesmo fala, né?
de ser muito pessoal ainda, ainda mais seu, né? De todas essas referências. Então, como é que você recebe e você percebe essa recepção mesmo do público com Os Últimos Românticos? Você esperava que fosse todo esse carinho mesmo nostálgico que ele traz? Ele tem essa coisa meio nostálgica, é o fim do mundo chegando, é um pensar no que eu fiz, no que eu poderia ter feito. Enfim, tem uma melancolia ali naqueles personagens, mas tem uma alegria, tem cor, tem amor, tem as músicas. Então, como é que foi para você quando o público conheceu o Românticos? Quando o público assistiu, assim? Ele começa, se eu não me engano, em Tiradentes, né? Ainda numa sessão presencial. E aí, eu lembro muito, eu não assisti em Tiradentes, eu não consegui ver em Tiradentes, mas eu lembro das pessoas comentando, né, da força do filme na plateia. Então, como é que foi para você? Como vem sendo, né, essa recepção do filme, dessa identificação das pessoas com essa quantidade de referências também que tem no filme? Eu me lembro que quando eu estava indo para Tiradentes, eu achava que só eu ia gostar do filme, assim. Jurava que, tipo, não que ia gostar, mas que de alguma forma só eu que ia me identificar com o filme. E aí, e aí tem sido uma recepção muito linda, realmente, das pessoas com essa loucura toda que a gente propõe, né? Porque é um filme que ele tem a sua particularidade ali, ele quebra uma sessão. Eu acho, assim, a gente fez ele para isso, sabe? Para ele entrar e meio que bagunçar uma sessão, no sentido de acessar as memórias das pessoas, acessar a nostalgia das pessoas, pelo lugar mais açucarado possível, por uma narrativa que não é nada naturalista. Então, ele tem essa quebra, assim, e eu achava que exatamente por isso, por a gente fugir desses lugares que acho que só eu e a equipe, a gente ia embarcar na viagem, assim. Foi muito louco, porque a gente só teve uma sessão presencial do filme, né? Até, assim, agora ele entrou na Mostra Sesc também no final do ano passado, e aí a gente teve uma sessão presencial, foi a primeira, inclusive, depois de quase 2 anos do filme circulando. E aí a gente pôde ver ele aqui numa tela, mas até hoje ele só teve uma sessão presencial, que foi essa de Tiradentes. Então, foi muito lindo, assim, porque as pessoas realmente embarcaram muito, muito, muito lá. E eu acho que eu só me livrei desse karma de, tipo, achar que só eu ia gostar do filme depois da sessão do Tiradentes, porque foi muito lindo, de fato, lá. E depois, como as pessoas receberam o filme, foi ainda mais surpreendente para mim, assim. Porque a gente começou essa circulação online e as pessoas, de fato, começaram a assistir, a instagramar o filme, tipo, a gravar stories de cena favorita, compartilhar muito. Então, a gente passou por vários momentos, assim, dessa circulação. Da galera imprimir cena do filme, botar de quadro na casa. Juro você que eu não tava pagando nenhuma delas, mas isso existiu, assim. Então, tipo, é surreal para um curta, e para um curta que é tão especial para mim, para as pessoas se identificarem tanto desse jeito, é muito massa, assim. Então, foi muito lindo. E foi muito massa também ver as pessoas reinterpretarem isso. Porque tem várias coisas que eu coloquei ali que as pessoas têm um significado ali que eu jamais pensei em colocar, que eu jamais pensei em... que jamais seria o que as pessoas interpretaram, né? Mas é muito bonito isso. Quando a gente joga filme no mundo, tem disso, né? Acho que deixa de ser seu e é realmente da interpretação das pessoas. Então, é muito feliz. Foi uma trajetória muito feliz. E é isso, assim. Eu, às vezes, eu realmente acho, meu Deus, será que esse filme existe? Assim, será que as pessoas gostam mesmo? Porque, sei lá, é muito louco ver um projeto que fica tanto tempo com você na tela, assim, né? E circulando. Eu não sei, eu sou completamente ainda apaixonado pelo filme, acho ele foda, sim, porque e acabou-se. E quem não gostar, é igual aquele meme da Pava, o meme da Pava, que tá, né? Quem gostou, gostou, quem não gostou, amor, circula, entendeu? O problema é seu. Mas é sobre isto, assim, obrigado a todo mundo que gosta. Quem não gosta, faça o seu, é isso. A louca. Mas eu acho que isso é muito, muito importante, essa confiança mesmo, que talvez você começa falando de uma insegurança, de achar que ninguém ia gostar do filme.
E hoje, depois de 2 anos, se você pensar essa trajetória do filme, olha como o seu discurso muda, né? Daquele começo para hoje, dessa aceitação, porque eu acho que é muito bonito quando a gente tem essa vontade de fazer algo e a gente coloca em prática. Porque muitas vezes a gente se deixa ser levado pelo outro, pelo comentário de alguém, por um comentário na internet, numa época que a gente vive de cancelamentos, às vezes muito desnecessários, alguns, e o tempo inteiro alguém sempre arranjando alguma coisa para cancelar, sem ter uma propriedade para falar daquilo. Então eu acho que, não estou falando que cancelamento é necessário, viu? Muita gente precisa ser cancelada, sim, mas eu digo que a internet, às vezes, ela tem essa coisa muito perigosa, né, de uma pessoa que está ali atrás de uma tela, de um computador, de um celular, enfim, ela acha que ela pode ir lá e ela não sabe o dano que ela vai causar no outro. Então é muito bonito ver, acho que vocês três que estão aqui tem muito isso de colocar na tela essas histórias pessoais, no sentido de ter muita vontade de contar algo que toca vocês ou que marcou vocês de alguma maneira. E aí, tendo essa... A gente tem aqui 2 filmes que rodaram muito, que é o Românticos e o Balido, e o Neo Sertão, que está começando agora, que foi feito, inclusive, na Lei Aldir Blanc, que contribuiu para muitos projetos. A gente já está começando a ver esses projetos surgindo aí. Acho que agora, quando eu fui no Cine Ceará, eu já vi filmes feitos na lei, inclusive vi um filme feito do Petrus Cariri, que foi super premiado, que é A Praia do Fim do Mundo, a Marcela Cartacho, já é da Lei Aldir Blanc também. Então, para a gente já encaminhando aí para o final do debate, queria saber da Palha o que ela espera agora. O filme já está nas redes sociais, eu vi nas redes sociais dela, o filme, mas que ele. O que você espera agora dessa. De começar essa trajetória, né, do filme agora, ainda que online, ainda que em algumas exibições virtuais, mas o que você espera da trajetória do filme a partir de agora que ele foi feito? Já está aí disponível, as pessoas já podem acessar, claro. Então, como é que vai ser para você agora esse momento também com o seu filme? Seu como diretora, roteirista, como, enfim, como várias outras funções, né? O teu microfone está desligado, pai. Opa, agora pronto. Sim, voltamos. Então, a gente ainda não disponibilizou todos os episódios, são 6, tem 2 que estão disponíveis. A gente está soltando aos poucos, mas a ideia é criar um link com todos eles juntos, para você conseguir assistir completo assim também, sem ser por episódio, né? E colocar em festival, rodar festival. Essa é a ideia. E acho que essa é uma trajetória muito... acho que os festivais, eles estão aí para isso, né? Para a gente, essa difusão também, para esse encontro. Mesmo que ainda seja online, a abrangência do virtual, que a gente tem comentado muito, eles chegam em todos os lugares, né? O festival é muito legal, é muito bom o festival presencial, é muito bom todo mundo se abraçando, né? Mas às vezes fica num público muito restrito de festival, dependendo do local do festival, onde ele é, se ele é gratuito ou não. Então, quando a gente tem uma abrangência assim do tamanho do virtual, do online, é legal que ele possa alcançar um público ainda maior, né? Sim, com certeza. Com certeza. Então, isso, a tecnologia é a nosso favor. Exatamente. Ela está aí, às vezes ela atrapalha, mas a gente não pode deixar a máquina vencer, pelo amor de Deus. Às vezes o computador começa a vencer. Fala, não é possível, gente. É um computador, entendeu? Bom, Palio, obrigado. Éder, o Balido já rodou muito também. Eu acho muito legal, num outro debate, conversando com a Cíntia, a Cíntia Domitibitar, do Curta Baile, ela até mencionou que como é bom ver o Curta rodando ainda depois de 1 ano e meio, 2 anos, porque eu acho que o curta-metragem ele não pode ter um prazo de validade, né? Claro que o diretor vai lá, ele acaba fazendo outro filme, aí ele começa a rodar festivais com outros filmes, mas a gente não pode esquecer também aqueles outros curtas que já existiram, né? Não é que o curta-metragem, infelizmente, ele não tem ainda o acesso às grandes telas como a gente tem com longa-metragem, que vai para o cinema, enfim, isso envolve muitas outras coisas. Ele não fica em cartaz tanto tempo, né? Não é que lá... Claro que tem um limite de festival, tem festival que só aceita filmes para também estar sempre renovando e dando outros espaços. Mas é muito legal também ver que os filmes ainda continuem rodando e repercutindo, né? Então, para você, o Balido Interno ainda... você pretende ainda
continuar com ele nessa trajetória? Já está com outros projetos também? Já está pensando em outros curtas? O que você pode contar também? Ah, é muito legal, assim, de verdade, ver o Balido circulando em festivais, né? Tendo essa carreira aí. E, de fato, como foi comentado, eu fico muito feliz com toda essa repercussão que o Balido teve em festivais, principalmente quando... Eu percebo que lá nos filmes, quando a gente exibia no Sul e Sudeste, as pessoas, quando era presencial, né, as pessoas vinham conversar comigo e era muito, eu me sentia muito realizado, sabe? Quando chegava uma mulher para falar comigo e dizer, eu me vi muito na personagem da Joana. Obrigado por esse filme. Nossa, fiquei com muita vontade de conhecer esse lugar, essa feira lá em Caruaru. Que lindo as cores. Então, isso para mim era muito gratificante, sabe? Ter essa resposta do público presencialmente foi bem bacana. E, como você mesmo comentou, tem alguns festivais que eles pedem que o filme tenha mínimo aí de um ano, né? Normalmente as pessoas costumam falar que um curta-metragem tem aí 2 anos de festival, mas a gente está entrando agora no terceiro ano já do Balido. E é legal, porque quanto mais festival o filme vai, mais pessoas conhecem, mais pessoas comentam a respeito do filme. Eu acho que a intenção dos filmes é justamente isso, né? Que as pessoas comentem, debatam sobre o assunto. E isso é muito importante. Quanto a projetos futuros, foi bem complicado agora por conta da pandemia, né? Enfim, o governo, esse governo que a gente está vivendo, de cortes em verbas para a gente fazer para fazer nosso cinema, mas existem alguns projetos que eles já estão engatados aí, graças a Deus, estão encaminhados, e eu acho que esse ano vai ser um ano, assim, corrido para conseguir fazer esses projetos, para conseguir realizar e correr atrás, porque se tem uma coisa que eu amo fazer na vida é cinema, eu adoro contar histórias, eu gosto de escrever, eu gosto de pensar, eu gosto de, enfim... isso é uma coisa que me alimenta demais, por mais que sugue minha alma, mas sabe aquele negócio, pode sugar, tá de boa. Eu gosto bastante disso e tô feliz. Acredito que brevemente vai ter novos projetos aí e a gente vai compartilhando eles. E que a gente se encontre, né, em festivais, por favor, presenciais. Sim. Também, né, online, virtuais e presenciais. Henrique, os últimos românticos também fazendo essa trajetória linda e de vários... 2 anos, acho, né? Um ano e pouco, os últimos românticos também. Continua ainda, né? Ganhando prêmios também e participando de festivais. Para você, Henrique tá aqui? O Henrique tá aqui. Para você agora, quais são os projetos futuros também? Eu sei de alguns aí, mesmo você fugindo de mim, não me encontrando no Recife, mas a gente resolve isso depois. Eu quero isso. Não vamos lavar roupas sujas aqui. Quero que você você conte desses projetos aí que vem aí no futuro, de Henrique Arruda. Então, né, projetos. Vem aí algumas coisas. A gente, inclusive, está sofrendo aqui para algumas coisas. Mas estou trabalhando, né, nessas outras histórias que eu quero contar. Tô trabalhando no roteiro do longa, do Românticos, e queria agradecer de verdade por estar aqui, assim, tá sendo a nossa primeira exibição de 2022, a gente tá entrando exatamente nesse, o filme ele vai fazer 2 anos, mas a gente tá entrando nesse terceiro ano de circulação, então já tá, tipo, é exatamente esse pânico que você, não sei se é um pânico, mas é essa problemática que a gente tem de, tipo, quando o filme vai ficando... com 3 anos, 2, a gente já não consegue circular tanto, e acho isso uma bobagem, assim, de fato, tem várias histórias que precisam ser vistas sem tempo de validade, assim, e acho que eu fiquei muito feliz com o convite, porque tá abrindo essa temporada de 2022, então que bom, a arte do festival tá linda, eu tô acompanhando pelo Instagram, tô achando, tipo, tudo tão chique, tão bonito, eu tô passada, assim, tipo, tá lindo, lindo, lindo o que vocês estão fazendo, e acho... maravilhoso por estar na Serra, já tinha ouvido falar, já super queria ir, e que bom estar aqui, acho que é o primeiro curta meu que passa no festival, então, enfim, estou muito feliz pela exibição,
muito feliz que vocês tenham feito, que você tenha feito essa curadoria bafo, assim, tipo, milhões de filmes, e tá incrível, assim, de verdade. Eu acho que as pessoas têm uma janelona incrível para ver filmes muito fodas, assim, inclusive desses que já tem um tempo de circulação e outros mais novos. Eu tô muito doido para ver o projeto da Pali, por exemplo, ela falando assim, já quero ver, enfim, então, tô muito feliz de estar aqui. E é isso, assistam Os Últimos Românticos do Mundo, sigam no Instagram, a gente tem mais algumas coisas para exibir também. E é isso, muito obrigado de verdade, Vitor. Mesmo você não me encontrando nunca em lugares, você é tudo nessa vida. Então é isso, valeu Pali, valeu Éder, né, por dividir aqui esse encontro, e tamo junto. Valeu, gente, muito obrigado. Obrigado também vocês por terem aceitado o convite de estar no Curta na Serra. Fiquei muito feliz mesmo com esses trabalhos. Continuem contando histórias, continuem fazendo filmes. Não desistam, por mais que às vezes eles tentam fazer que a gente desista, a gente não vai desistir, a gente vai continuar fazendo, contando essas histórias. E é muito importante estar aqui também trocando com vocês e que a gente se encontre aí em festivais virtuais, presenciais e com novos filmes. Parabéns pelo trabalho de todos e obrigado aí. Acompanhe, então, a programação do Curta na Serra em formato híbrido, a partir do dia 18 de janeiro. 18, falei certo, meu Deus. Se não for, vocês já vão estar sabendo. É 18 a 30. Os filmes entram numa data seguinte no site, mas tem várias atividades que vão acontecer. Enfim, é isso. Obrigado e até mais. Valeu.